E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Se você está chegando agora no nosso canal, seja muito bem-vindo. O meu nome é Edivaldo Volpato, eu sou aqui do site da Volpatoys e hoje trago review aqui do Anakin Skywalker da Hot Toys, escala 1/6. Esse aqui é a do Guerra dos Clones, né? E olha só que sensacional essa caixa arte. Vem aqui com a imagem do Anakin, como as figuras padrões mais novas aqui da Hot Toys. Ela vem com a caixa, a parte de baixo aqui, bem semelhante às outras, porém ele tem esse encarte aqui, que é refletivo, né, com a imagem dele. A lateral aqui, a imagem da figura também, com o nome da Disney. Esse outro lado aqui, apenas o modelo com o nome da figura. Embaixo aqui, só Star Wars, né, seguindo o padrão. Atrás, o nome da figura e os avisos. Olha só, eu vou tirar aqui a tampa da caixa. Olha só. E aqui temos a imagem do Anakin. Olha só que legal. Que ele é seduzido aí após vários acontecimentos familiares, né? Ele entra pro lado sombrio aí quando se torna aprendiz do Darth Sidious, né? E olha só que legal. Eu vou tirar aqui a contracapa. Aqui já temos acesso ao blister, né? Tem aqui uma parte de cima com alguns acessórios e o blister de baixo contendo a figura. Eu vou tirar aqui ele da caixa para vocês verem. Olha só. Vou tirar a tampa. E ele vem aqui nessa maneira no blister. Eu vou tirar todos os acessórios, todos os itens e já volto com os detalhes para vocês. E voltei aqui com todos os itens para vocês. E olha só que legal a base. Ela vem aqui com o nome Star Wars, né? O Anakin Skywalker, uma plaquinha de metal. Aqui é como se fosse o chão das naves, né? Ó, olha só que legal. A parte de baixo aqui, os direitos reservados para Lucasfilmes. Então, uma basinha quadrada. A haste aqui, ela vem com um padrão aqui mais quadrado, com regulador de altura, você coloca na posição que você deseja. Então essa aqui é a base. Bem legal, né, pessoal? Ele vem aqui com algumas mãos. Olha só. Vem com uma mão nessa posição. Que bacana. Vou focar aqui para vocês. O encaixe do pino padrão, com o formato da luva aqui, né? Ele vem com uma mão aqui mais aberta. Olha só os detalhes, muito bem detalhado. Vem um par de mãos nessa posição. Aqui. Todos os detalhes aqui, o encaixe. E você coloca o sabre, né? Você colocar ele. Ele vem com um detonador térmico aqui. Vem um com a bolinha fechada, olha só. E o outro, pessoal, já vem com ele aberto aqui, ó. Vem esses dois. É todo de plástico. Tem os detalhes aqui da parte de cima. Olha o botãozinho. Então vem esses dois aqui. Ele vem, pessoal, com a capa aqui, ó. Ele vem separado com. É só você remover aquela outra, tirar a head, você coloca aqui no ombro. Então ele vem aqui com a parte de cima, ele é de plástico. Olha os detalhes aqui, tem um encaixe. Aqui tem um velcro, olha só. E vem aqui a capa, olha só. O tecido dela é bem como fosse um pouquinho mais aveludado, né? Então ele vem com essa capa. Ele vem aqui com as duas ombreiras, assim, essa aqui com o símbolo, e essa aqui um pouquinho mais desgastada. Ambas com o velcro, então você puxa ali, põe essas aqui no lugar. Vem com um sabre, olha só, com o sabre dele, vou mostrar os detalhes aqui. A parte de trás, tem um encaixe aqui para você colocar, olha só. Encaixa ele depois, eu vou mostrar para vocês. Tem a lâmina aqui com efeito,
como se estivesse lutando aí, né? É só você substituir. Você pode colocar tanto nesse, olha aqui, como no outro que tem o LED de iluminação, pessoal. Eu vou mostrar para vocês também. Temos aqui, ó, o holograma, o efeito aqui, ele fica dessa maneira. Olha a base dele, tem um furinho aqui. Olha aqui, que você encaixa o holograma aqui. O holograma que temos aqui, primeiro é do Baby Yoda. Baby Yoda não, né, pessoal? Do Yoda mesmo, né? Ó. Esse é do Yoda. Temos aqui do Obi-Wan. Legal. E da Ahsoka Tano. Inclusive, temos o review aí da Ahsoka e do Obi-Wan. Eu vou colocar a da Ahsoka aqui em cima para vocês. Então, se você não viu, assista aí o review. E também temos do Obi-Wan. Você dá uma olhada aí, pessoal. E temos aqui, como é padrão da Hot Toys, o braço aqui que você substitui. Você coloca as pilhas aqui e acende o LED aqui na mão. Olha só como que fica com o LED aceso. Então, você substitui aqui, ó, o sabre, coloca, liga. Ele dá o efeito de ligado, pessoal. Fica bem legal na figura. Depois, no final, eu vou colocar as imagens dele com o sabre ligado, enfim, com os efeitos, junto com os outros Star Wars aqui. E vamos à figura do Anakin, pessoal. Olha só a head dele. Aqui. Esse aqui é antes dele virar o Darth Vader, né? De virar o Cyborg. E olha só que legal. A head muito bem detalhada, o sinal de cicatrizes aqui no rosto, o cabelo aqui é esculpido. Então, essa head, como eu falei, essa parte você pode substituir, você remove a head e puxa aqui, ó. Só remover, aqui na frente, como eu falei, tem o velcro, então se você só remove e substitui pela outra, como as ombreiras. Essa aqui também tem um sinal, olha só, só puxar e aqui você também remove e substitui. Então ele vem com a roupa, olha só que legal. É todo tecido, o cinto aqui é de couro, pessoal, couro sintético, então tomem bastante cuidado, pois ele pode acabar danificando futuramente. Olha o bolsinho aqui do lado, que é a parte de trás. Essa parte aqui, pessoal, você remove, ela abre, você substitui o braço aqui, que tem o LED ali para você trocar. Depois só você encaixar, ele para aqui na posição que você colocou, ficando certinho aqui. Olha os detalhes aqui, ele é um plástico mais emborrachado. Olha a roupa aqui, esse aqui não tem abertura nenhuma, mas olha a qualidade, como fosse um couro mesmo, mas é plástico. Ele vem com essa mão nessa posição. Essa aqui também, olha só que legal. A parte de baixo aqui vem como fosse a saia e a calça aqui também a parte de baixo. A bota aqui é um couro também, então tomem bastante cuidado, pessoal, porque acaba danificando se você ficar mexendo, enfim. O pé aqui é junto, então ele vem junto com a parte aqui de baixo. Olha só. Parte do fundo. E olha só. Então, muito legal a figura, pessoal. Como eu gosto bastante do Star Wars, eu vou deixar junto com os meus. Eu vou mostrar para vocês as articulações aqui da figura. Então, a head é junto com o pescoço, a mobilidade lateralmente. E temos a articulação aqui embaixo, ó. Então, você consegue articular bem para baixo e para cima. Os braços, a roupa acaba pegando, então 90 graus. Que você consegue articular para frente e para trás, né? Aqui temos duas articulações, então você consegue articular muito bem aqui o cotovelo. A mão é padrão, né, pessoal, da Hot Toys, então você consegue articular muito bem. Lembrando que essa aqui, pessoal, que vem o sabre, não fique articulando, que passa um fio aqui na parte interna. Se você ficar mexendo muito, vai acabar quebrando e você não vai ter mais
LED aqui. Aqui no abdômen, ó. Uma leve articulação. Virar nem pensar por conta da roupa, né, pessoal? A perna aqui você consegue abrir bem pouco por conta da calça, né? O joelho, duas articulações. O pé, bem pouca, como eu falei, da bota. Então, evitem de ficar dobrando, porque pode acabar marcando. E de virar a mesma coisa. Então, pessoal, esse aqui foi o review aqui do Anakin, do Guerra dos Clones. Eu vou colocar as imagens junto com meus outros aí. Eu espero que vocês tenham gostado, pessoal. Então deixe seu like, deixe o comentário aí. Um grande abraço e até a próxima. Driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we'll make it tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah, I'll do it.